Anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições desta comissão. A presidência designa o deputado Durval como relator da visita ocorrida em 16 de dezembro de 2017 à Prefeitura Municipal de Belo Horizonte. relator pronto, não? Claro que não. Já está pronto? Você vai aprovar hoje? Não, só vou ler a conclusão. Tá. Passa a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento e discussão e votação da proposição desta comissão. Sobre a mesa, de requerimento do deputado Rogério Correia, solicitando uma visita eh, e audiência pública, eh, uma visita dessa comissão ao Congresso Nacional eh, em Brasília para entregar o relatório final de impactos da lei Candir sobre, eh, sobre o estado de Minas à comissão mista especial. Sobre a Lei Candir, em discussão, com o requerimento, para discutir o deputado Oval. Eu acho que é evidente que nós vamos depender de agenda de Brasília, mas eu acho que gostaria de fazer uma emenda ao requerimento, que também nós fôssemos a presidenta do Supremo, né, também no ministro da Casa Civil do Governo Federal. No Tribunal de Contas da União, para a gente fazer uma entrega nesses outros três órgãos formal. Caso não pudéssemos conciliar uma agenda pelo mesmo dia, que pelo menos a gente protocolasse nesse órgão o nosso relatório final. Do que mandá-lo é por correspondência. E a minha segunda emenda é que nós encaminhássemos o um relatório final aos 53 deputados federais da Bancada Mineira para que eles repercutissem na Câmara Federal o nosso relatório. Em votação, o requerimento para discutir, para discutir o deputado do, é, Bonifácio Mourão. Senhor Presidente, a respeito da visita em Brasília, eu me lembro que eu tenho um requerimento aprovado aqui nessa comissão de visita também ao presidente do Congresso. Então, a meu ver, deveria incluir também essa visita. Tá bom, tá Mas o que eu gostaria de considerar é o seguinte. Ontem, eu participei de uma reunião da AMM, Associação Mineira dos Municípios, e lá estavam diversos deputados federais e diversos deputados estaduais. Entre eles, o deputado Fábio Ramalho. Porque o deputado Fábio Ramalho foi questionado pelos prefeitos, tinha cerca de 260 prefeitos, e foi questionado sobre essa negociação em conta de contas a respeito da, da lei Candir. O deputado Fábio Ramalho que é o vice-presidente da Câmara, foi muito claro, ao dizer que não dava nenhuma esperança para os prefeitos com referência à votação pelo Congresso Nacional da Lei Candir este ano. E ele dizia isso e ainda acrescentou que entendia que nós deveríamos esquecer os créditos, todos os créditos, não só de Minas, mas do Brasil, com referência créditos anteriores. Referentes à lei Candir. E aí nós passamos a pensar e queremos aproveitar essa oportunidade para fazer essas considerações aqui. Será que compensa continuar nessa luta se os próprios é, membros do Congresso Nacional entendem que nós não vamos chegar a nada, quer dizer, a nada primeiro com referência à votação no Congresso Nacional. Mas se o Congresso Nacional não votar, pela decisão do Supremo Tribunal Federal. O Tribunal de Contas da União vai fazer o cálculo com referência aos créditos dos municípios brasileiros. Naturalmente, vai deduzir os seus débitos e chegar à conclusão dos seus créditos. E isso vai demorar um tempo ilimitado, a nosso ver. Claro que todos nós, deputados, tanto os da base quanto da oposição, nós não podemos ser contra os interesses de Minas Gerais. Nós somos favoráveis a cobrar todos os direitos de Minas Gerais. Mas vamos levar por outro lado aí. A Comissão Mista do Congresso Nacional, composta para esta finalidade, entendeu que devia considerar a Lei Candir da agora para frente e não fez nenhuma referência aos créditos anteriores dos Estados, e entendeu que isso deveria ser abatido. 30% da, do que, da parte referente à é mineração, prejudicando violentamente Minas Gerais e o Estado do Pará, que são os grandes estados mineradores do Brasil. Então, eu acho que a primeira coisa que nós temos que olhar atentamente, não só nós, mas o próprio governo de Minas Gerais, e o senador Anastasia já está atento e já fez é, divulgações nesse sentido que não é possível que se queira compensar todos os Estados brasileiros às custas de Minas Gerais, que já está imensamente prejudicado, e do Estado do Pará, porque vai descontar da parte de mineração. Mas eu gostaria ainda de dizer, e nós já tivemos a oportunidade de falar aqui numa oportunidade, que essa luta em defesa da, dos interesses de Minas Gerais relativos à dívida pública do Estado é muito antiga. Os deputados do Valange, Rogério Correia sabem e lembram disso. Desde os tempos em que era presidente, Diniz Pinheiro, nós tivemos uma comissão, nomeada por ele aqui em Minas Gerais, onde eu tive a honra de ser o relator, o presidente era o nosso colega, hoje deputado federal, Adelmo Carneiro Leão, e nós fizemos estudos mais aprofundados sobre essa questão, e eu quero aqui agora lembrar o seguinte, entre as coisas que essa comissão solicitou na época, a primeira era a troca do IGPDI pelo IPCA, que acabou acontecendo no final do governo da Dilma Rousseff. Até de uma forma tímida, a meu ver. Tinha que ser, as mudanças tinham que ser melhores. Nós pedimos também a redução dos juros, na época de 7,5% para 2%, e provamos por que tinha que reduzir para 2%. Mas foi reduzido para 4%. No, no governo da Dilma. E mais, o mais importante que nós pedimos, não foi atendido, que se tivesse sido atendido pelo governo Dilma Rousseff, nós não estaríamos no aperto que estamos hoje. O mais importante que nós pedimos foi a redução do limite do comprometimento da receita líquida real de 13 para 9%. Minas Gerais paga 13 e nós pedimos na época reduzir para 9, fundamentamos totalmente o, o, o nosso requerimento. Totalmente fundamentado. Inclusive, todos os estados brasileiros aderiram ao movimento, todos, à exceção de Tocantins, que não tinha dívida, mas todos os outros aderiram. É Fizemos a reunião final na cidade de Goiânia, onde eu tive a oportunidade de ser o relator por todos os estados, e isso é que foi pedido a redução do comprometimento à reserva líquida real. Vai dizer o seguinte: o efeito é imediato. Se o governo federal, por exemplo, reduzir agora, o Estado de Minas Gerais vai ter uma, um, um acréscimo na sua, na, na sua arrecadação, ou pelo menos, não acréscimo na arrecadação, mas vai diminuir nas suas despesas, incluindo pagamento de juros e amortização de dívida, vai ter uma diminuição de cerca de um bilhão de reais. É o cálculo que nós fizemos naquela época. Que aqui agora nós não estamos falando daqueles 400 milhões que nós já falamos, aqui agora é questão de reduzir o comprometimento da receita líquida real, que está em 13% para 9%. Então, qual é o nosso argumento? Nós estamos insistindo aqui para que o governo federal pague a Minas Gerais cerca de 135 bilhões, que segundo os cálculos do governo de Minas Gerais, Minas Gerais teria esse crédito com o governo federal. E o governo federal alega, e, e pela dívida consolidada, nós teríamos um débito de 88 bilhões. Então, como o próprio Congresso Nacional está entendendo na expressão ontem do deputado federal Fábio Ramalho, perante 260 prefeitos, que não tem condições, que é melhor esquecer, usou essa expressão e de agora para frente tentar uma outra solução, ou então acabar com a Lei Candida, ele usou essa expressão. Então, por que também não lutamos por esta questão aqui? Reduzir o compromisso da Receita Líquida Real de 13% para 9%. Nós temos todos os fundamentos que podemos fornecer a essa comissão, o que daria efeito imediato, com muito mais possibilidade, a meu ver, do que esta luta que nós estamos. Eu não sou contra essa luta, eu não estou me manifestando, me manifestando contrário, mas eu estou enxergando uma possibilidade muito pequena de conseguir, pelo menos a curto prazo, Algum resultado nesse sentido? Ok, deputado Mourão. De fato, Vossa é, Excelência pondera é, partes importantes. Por exemplo, esse relatório que foi lá, é, num primeiro momento, sugerido pelo Congresso Nacional na Comissão Mista, de fato, é, nos trouxe preocupação, não só pelo, pelo fato desses 30% que é essa intenção de criar -se essa taxa em cima né, dos estados mineradores e no caso, obviamente, nós estamos falando aqui de Minas e do Pará que vão bancar esse restante de todo o Brasil de todo esse débito e principalmente o, o, a omissão da comissão até então desses débitos que existem para com os estados em todo o Brasil. Então isso tudo acho que é importante nós ressaltarmos, sublinharmos aqui, inclusive. Nós temos um requerimento aqui é, pronto para ser lido posteriormente sobre essa questão do, desse relatório que já foi é, apresentado lá é, pela comissão mista. Mas eu quero aqui colocar em votação o requerimento, então, do deputado Rogério Correia, salvo emendas, os deputados que eu aprovo permanecem como sinto contra, está aprovado. Em votação, a emenda... Cadê a emenda? Aqui. Em votação, a emenda deputado Durval Ângelo, eh, que requer nos termos regimentais, seja, seja o relatório da Comissão de Contas encaminhado também aos deputados federais da bancada de Minas, a presidente do STF, do TCU e Senado, eh, em votação... Para encaminhar a votação. Para encaminhar a votação do de deputado Bonifácio Mourão. pedir vossa excelência para se pronunciar a respeito desse, dessa solicitação que fizemos para que esta comissão trabalhe também Junto ao governo federal, para redução, pedir de redução do comprometimento da Receita Líquida Real de 13% para 9%, o que representa uma economia de cerca de 1 bilhão por ano para o governo de Minas Gerais. Vossa Excelência vai fazer o requerimento nesse sentido ou quer é apenas uma da comissão? Nós vamos fazer o um requerimento então, nesse ótimo. sentido. Então vamos aguardar o requerimento, mas terá o apoio aqui dessa comissão, o requerimento de Vossa Excelência, porque eu acho que é algo importante de forma que impacta. No mesmo momento para os estados para os municípios. Em, vota, em, ou, em votação, a emenda, do deputado Duval, os deputados que aprovam, menos como se encontram. Aprovado a emenda. Só essa? Só tem essa, né? é, Requerimento do deputado Rogério Correia, é, pedindo que seja realizada uma audiência pública na com, da Comissão Extraordinária da Sede de Contas, entre Minas e União no município de Viçosa, para debater a importância do envolvimento dos municípios mineiros nas discussões sobre o acerto de contas entre o Estado e a União e o impacto da perda das receitas tributárias proporcionada pela desoneração no ICMS provido pela Lei Candir em discussão o requerimento em, em, em votação os deputados que com a aprovação para encaminhar para encaminhar deputado Mourão eu gostaria que se o próprio deputado Rogério Corrêa nos explicasse quais as razões maiores destas audiências públicas principalmente na dificuldade que nós estamos vivendo e que eu acabei de mostrar aqui, para se alcançar este objetivo, que é conseguir a negociação mais rápida com, com o governo federal. Haja vista que a audiência pública no interior, ela avisa, sobretudo, a participação do município, a participação das prefeituras, que teriam como resultado, depois que o Estado recebesse a sua parte, as prefeituras teriam a, Participação. Então, se o Estado vai demorar, com muito mais razão, os municípios vão demorar muito mais. É uma questão, a meu ver, completamente incerta, sem data determinada, que nós podemos lutar juntos. Eu gostaria que se desse um esclarecimento para nos convencer, pelo menos a mim, a razão maior dessa, dessas audiências públicas no interior. Com a palavra, deputado Rogério Corrêa, para encaminhar. Presidente, na verdade, o requerimento é uma visita até a Câmara de Viçosa. E a Câmara de Viçosa já marcou essa audiência pública, já convidaram universidades, e eles estão convencidos, prefeitos da região, eles estão convencidos que essa é uma luta que vale a pena. Eu também. Eu não, não dou por, por vencido, porque o deputado Fábio Ramalho está pessimista em relação ao tema. Eu sei que há dificuldades, mas também sei que, por 11 a 0, o STF determinou que esta lei fosse aprovada. A comissão é, aqui da Assembleia, e junto com a Comissão Federal, esteve com o próprio presidente da Câmara Federal, Rodrigo Maia. A deputada João Moraes me relatou que o presidente deu a palavra dele que colocará em votação este ano tá este lá. relatório. A deputada Tadeu estava lá. E, portanto... Deu a palavra de que ele coloca, independente do resultado, ele colocará em votação o projeto de lei conforme orientação e determinação do STF, que deveria ocorrer ainda este ano, novembro, no mais tardar dezembro. Segundo o STF, caso isso não seja feito, a, a, o, o Tribunal de Contas da União deverá, portanto regulamentar como fazer, tanto do ressarcimento, quanto as questões também do futuro em relação à Lei Candia é, O deputado Fábio Rabalho deve ter suas razões para apostar em outras coisas. Na, na verdade, assim também ele apostou nas usinas da Semig. Mas eu não deixei de lutar por causa disso. Eu vi até outro dia o próprio senador Anastasia, num vídeo, dizendo que isso deve ser refeito, que é uma injustiça que estão fazendo com Minas Gerais, então, lá em Viçosa, nós vamos debater esse tema também. São mais prefeitos, vereadores, universidades que estão conosco no tema. O que seria feito é uma visita da comissão. Então, nós não vamos é, precisar que a Assembleia Legislativa coloque uma estrutura de audiência pública, bem porque as audiências públicas estão é, escassas aqui na Assembleia Legislativa, nós sabemos os motivos. E se for possível que todos os deputados vão, ótimo. Se não, eu mesmo poderia estar representando a Assembleia Legislativa neste evento que já existirá na Câmara de Viçosa. Então são essas as questões, deputado. Pela ordem, senhor. Deputado Duval. Não, depois da votação do requerimento. Não, tá, depois eu... da votação. É, é, deputado Rogério, ótimo. Só para então a gente organizar, então, o requerimento Vossa Excelência é uma visita. Aqui nós estamos fazendo uma discussão aqui, aprovando uma audiência pública. Se, se vocês permitir, eu alteraria para visita, que seria o termo mais adequado, visto okay. que já vai haver na Câmara Municipal de Viçosa a audiência por eles convocada. Ok, então nós estamos retirando esse aqui, e já o deputado Roger já apresentou algum, aqui agora esse requerimento pedindo a visita. É, a Câmara Municipal da Cidade de Viçosa para fazer a discussão sobre o encontro de contas. Na sim, audiência sim. pública convocada pela Câmara Municipal é, vai fazer Exatamente, exatamente, a visita. É, em votação, requerimento os deputados que o aprovam permanecem como se encontram. Está aprovado pela ordem do deputado do Valente. De, é, ah, após o deputado perfeito. do Valente. Não, não. É sobre o requerimento que você vai falar? É, é só. Você vai, vai declarar eu a volta? A única que eu votei favorável é em de visita. Enquanto a é visita, é. eu não poderia votar conta. É, eu quero aqui colocar como. Com a responsabilidade de estar fazendo. elaborando o relatório. Inclusive, quero propor na próxima terça-feira que eu pudesse apresentar pela manhã ou pela tarde. O relatório para apreciação aqui da comissão. Né? O que, que é o relatório? O relatório, de alguma forma, traduz o que foi o trabalho da comissão. Os debates. É uma síntese do trabalho da comissão. É, em tese, o relator até poderia, mas eu entendo que não teria direito de inovar. E que foi todo o debate da comissão é contraditório com a colocação do deputado Bonifácio Mourão. Todo o debate e de todas as reuniões que nós fizemos, as que eu não estive presente, eu fiz questão de ler todos os relatórios, é informação do ponto de vista jurídico, administrativo e político de que nós estamos resguardados por uma decisão de iniciativa do governo do Pará, uma ação judicial do governo, que na época o governador era do PSDB, exigindo o acerto de conta com a União. E a ação inicial do governo do Pará, ela é clara. Ela fala na totalidade do ressarcimento, ela fala na totalidade do ressarcimento. O governo do Pará na inicial teve o zelo de fazer um gráfico daquilo que o Estado de Pará estava perdendo mês a mês, ano a ano. Outros estados aderiram como amigos curi a essa ação. Minas Gerais foi um deles. Mato Grosso, Goiás. E na apreciação dessa questão, por unanimidade no Supremo, 11 a 0. O Supremo entendeu que concluiu que havia perda que houve que a lei federal de 21 anos atrás não foi cumprida. Que os Estados exportadores de commodities estavam perdendo de forma significativa, mas houve um entendimento que não seria o Supremo a fazer o cálculo atuarial dessas perdas. E aí houve uma intervenção do revisor no Supremo, ministro revisor, que entendeu que deveria, ser dada competência ao Tribunal de Contas da União, caso a Câmara Federal, até o final de novembro deste ano, não aprovasse um projeto de lei para que, por regulamentação do TCU, ele fizesse esse cálculo das perdas. E aonde? que esses cálculos hoje que nós falamos há um ano atrás 135 bilhões de Minas 79 bilhões do Pará de onde eles foram tirados esses cálculos foram feitos pelo Confas o Confas é um órgão formado por todos os secretários estaduais da Fazenda presidido pelo ministro ou ele alguém designado por ele do Ministério da Fazenda. Então, e o Confas tem um ordenamento em lei federal que é um órgão vinculado ao Ministério da Fazenda. Tanto que isenção fiscal, questão tributária diferenciada, em tese, tem que ser aprovado no Confas. O Confas seria para tentar evitar a guerra fiscal entre os Estados. Então, esse sentimento, deputado Bonifácio esteve em todos os debates. Todas as intervenções convergiram, teve uma só que distoou foi do deputado Felipe Atier, mas que foi minoritária e que eu vou registrar no relatório final. Felipe Atier discordou dessas perdas. E eu me lembro que o PSDB Nacional soltou a nota pública que o senador Anastasia se insurgiu contra ela, dizendo que havia perda sim, que era injusto. Então, é, o que, que vai acontecer no final de novembro? Os governadores vão entrar no Supremo com ações de execução de sentença. Essa decisão já foi do, tomada, teve um encontro de oito governadores em Diamantina, a convite do governador. Fernando Pimentel, os governadores soltaram a nota pública e eles vão entrar no final de novembro com ação de execução de sentença. E nós tivemos lá governadores de praticamente todos os partidos. Todos os partidos estavam presentes em Diamantina. Então eu acho que o meu relatório, ele vai nesse sentido. Apesar de eu colocar um marco. Do que foi há 21 anos atrás, porque até 21 anos atrás se pagava o ICMS das commodities de manufaturados de exportação, quando o governo Fernando Henrique Cardoso apresenta a lei, em vez da União pagar a isenção para estimular a exportação, jogou a conta para os Estados pagarem. E eu me lembro de uma intervenção na época. Do líder do governo federal de então, senadora Aécio Neves, que veio aquela solução de fazer uma emenda do fundo de compensação. Então, se nós olharmos bem, a lei já previa esse fundo, e nos melhores momentos da lei, a compensação chegou a 55% das perdas. Mas a média foi baixíssima, de 18%, 19% de compensação. Em alguns governos, até 10%, 11%. Nós tivemos dois governos Fernando Henrique, dois governos Lula, um governo e uma parte da Dilma, e agora o governo Temer, e a compensação não aconteceu. Mas nós temos uma decisão do Supremo. Então, o meu relatório vai fazer esse marco, um, no sentido do que representava 21 anos atrás, o estímulo às exportações e vou derrubar um mito, dizendo que é um discurso que ninguém exporta imposto. Mentira. O mesmo minério que nós exportamos, sem o imposto no Brasil, a Austrália exporta com a média, porque cada província tem seu regulamento na Austrália com 32%. A Austrália exporta com 32%. Varia até 32%. Porque tem províncias que cobram 28, 29%, tem províncias que chegam a 32%. Hoje há uma discussão no parlamento australiano de oficializar uma alíquota única, no máximo, em 32%. Hoje se discute no parlamento australiano. Então, eu acho que é bom a gente ter claro que. É, a crise de Minas Gerais tem nome e sobrenome, que teve omissões de vários governos, inclusive do PT, é a questão das isenções fiscais de exportações da Lei Candir, tem nome e sobrenome. Se beneficiou alguém, foram empresários exportadores e grandes multinacionais. Que representa 90% da exportação mineira. Os municípios e o Estado ficou prejudicado. Então, eu acho que não se pode acolher essa intervenção do deputado Bonifácio, mediada até na referência da intervenção do primeiro vice-presidente da Câmara Federal, porque senão nós estaríamos jogando no lixo uma decisão do Supremo. E a realidade que nós vivemos. Minas e os municípios pagam dívidas com a União. Todos os municípios, quase todos, têm refis de fundo de garantia, têm refis de INSS, têm dívidas com BNDS. Então a gente tem que ter bem claro que a União não pode estar cobrando isso. Então, o meu relatório vai ser a média do debate que foi aqui na comissão. Não vou inventar nada. Não vou inventar nada. Vai no sentido contrário do que a proposta do relatório da Comissão Federal. Vai em sentido contrário. Inclusive, o Priante, o relator da Comissão Federal, esteve conosco. E eu tenho as falas dele. Ele falou totalmente diferente do que está no relatório. Ele falou totalmente diferente da proposta. Sabe? É, então, Priante é o presidente, estão corrigindo. Ele falou totalmente o contrário, né, que está no relatório, presidente. Então eu quero deixar bem claro que eu não posso concordar que a gente volte com a outra referência de juros, mesmo que seja mais baixo, que seria a gente preparar uma corda no futuro. Né, e eu acho que hoje, mais do que nunca. Né, a suspensão da lei Candi se torna um imperativo se a gente não resolver essa questão do fundo que a lei estabelece. Se torna um imperativo. E a bancada mineira, 53 deputados, tem que ter claro que Minas não pode continuar pagando a conta do governo federal. E isso traz como um pano de fundo a discussão do pacto federativo também, que nós vamos trazer no relatório porque isso também foi objeto de discussão. Então por isso, Deputado Bonifácio, com muita clareza, esses argumentos não serão os argumentos que vão pautar o meu relatório, porque não foi o posicionamento majoritário aqui na comissão. Eu, para ser fiel ao que a comissão discutiu, eu tenho que seguir a linha do posicionamento médio na comissão. Acho que um relator, ele não é nomeado relator. Para colocar suas ideias, e sim para colocar as ideias do debate na comissão. Pela ordem, senhor presidente. Deputado Mourão, pela ordem. Eu gostaria de fazer mais considerações em razão das considerações efetuadas pelo deputado Valange. Primeiro, eu não estou aqui na defesa das palavras do deputado Fábio Ramalho. Feitas ontem na, na AMM perante 260 prefeitos, quando ele assegurou que nós não precisávamos ter nenhuma esperança na aprovação pelo Congresso, pelo, pela Câmara dos Deputados, da, da medida é, sugerida pelo Supremo Tribunal Federal que seria regulamentar a lei complementar. Ele não deu nenhuma esperança, falou que os prefeitos podiam desistir disso. Eu simplesmente... Estou Informando o que aconteceu ontem na AME. Segundo, é, eu estou aqui a refletir. Este movimento, pela cobrança dos direitos de Minas Gerais, o deputado Valente acabou de falar, se eu não entendi errado, que os cálculos do crédito de Minas Gerais foram feitos pelo ConfAS. Se é isto, essa informação me chega agora. Porque até agora, toda a divulgação que tem sido feita é que os cálculos são feitos pelo governo de Minas. Confaz faria os cálculos para crédito de todos os estados brasileiros. E todos, com certeza, teriam crédito com a União. Terceiro, se é um movimento para valer, para convencer o governo federal a pagar os municípios que o governo federal deve, por quê? Porque ao invés de ficar fazendo audiência pública no interior, ou visita no interior de Minas. Não se faz um movimento em nível nacional, como foi feito quando era presidente o, o deputado Diniz Pinheiro. Foi feito no Brasil inteiro, o Brasil inteiro aderiu, os estados todos aderiram. Fizemos um relatório final na cidade de Goiânia e foram levadas as reivindicações ao governo federal. E o governo federal, que era de Dilma Rousseff, não atendeu no essencial que era a redução do comprometimento da dívida de 13 para 9%, que diminuiria em cerca de um bilhão por ano, faria a economia. Isso não foi atendido no governo de Rousseff, no relatório de todos os estados brasileiros, incorporado no mesmo pleito. Será, será que o governo federal vai pagar só a Minas e não vai pagar os outros estados os seus créditos? Será que o governo federal vai fazer isso? É difícil acreditar que o governo federal faça isso. Vai pagar só a mim? Para nós, nós defenderíamos. A, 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 que a decisão paga. é até do estado do Pará, ué. seria o estado que entrou com a ação. Então, pois é, que, mas V. vossa Excelência, ele... a meu ver, disse aí outra coisa que não é bem assim. vossa Excelência falou que todos os governadores irão entrar com a ação de execução em dezembro desse ano. Eles o, não podem fazer isso. Os oito que estão como amigos Curi Não podem fazer isso, deputado Valente. Sabe por que não pode? que não há ainda um crédito líquido e certo. Só há ação de execução depois que o crédito se torna líquido e certo. Aí cabe a execução, mas ele não é líquido e certo. Ele vai tornar-se líquido e certo depois que o Tribunal de Contas da União fizer os cálculos e disser qual é o crédito de cada Estado. Mas não existe isso ainda, então não pode haver ainda. Se houver, ela será indeferida. Seria uma ação de execução de acordo do Supremo Tribunal Federal, mas só pode acontecer depois que se tornar Crédito líquido e certo. E ele não existe ainda. Então, eu não estou me colocando contra os interesses de Minas Gerais. Definitivamente, eu sou favorável a se cobrar todos os direitos de minas-gerais. O que eu estou achando é com referência ao procedimento. Ao invés de ficar visitando os municípios do interior de Minas, fica parecendo uma ação política. Aí, se quiser resolver o problema realmente, vamos fazer um movimento nacional. Porque todos os estados brasileiros teriam crédito para a União, fazer um encontro de contas em nível nacional, porque o governo federal, com certeza, não vai pagar só a Minas. Se pagasse para nós, seria uma beleza. Nós defendemos. Mas vai fazer isso? E vai brigar com todos os outros estados? Esta é a questão. Nós somos favoráveis a lutar. Por que, que a, a presidente Dilma Rousseff não aceitou reduzir o comprometimento da dívida líquida real dos estados, caindo o comprometimento de, de 3,9? para Estaria resolvendo o problema. Quando o deputado do falou que a crise está foca, o foco da crise principal seria essa dívida, pai, não é bem assim, não. Por que não é bem assim? Porque esta dívida vem da lei Candir, que é de final da década de 90. Por que os governos Aécio Neves, Anastasia, fizeram muitas obras? A exemplo do processo, Caminho de Minas, Telefonia e assim por diante. A crise existia. Então, não é bem por aí, a nosso ver. Obrigado, deputado Olá. Mourão. Antes do deputado Rogério Correa falar pela ordem, é só de fato dizer para o deputado Mourão de que esses movimentos, obviamente, é, em Brasília, foram feitos, inclusive, por essa comissão. Como o deputado Rogério relatou, nós tivemos uma audiência com vários deputados federais de todo o país e prefeitos também de passagem, com o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, que inclusive estava como presidente da República interino na época. Então nós tivemos lá com diversos parlamentares de vários estados, mas é claro que o motivo, inclusive, acho que com esse relatório final pode nos dar cada vez mais robustez para que a gente possa mostrar o cenário que Minas vive e certamente, e eu acompanho muito um, um pouco essa pauta, é, é também de outros estados. Passar para o deputado Rogério Correa pela Não, era apenas para reforçar isso, bem porque o próprio presidente da comissão, deputado. Tadeu esteve também no Rio Grande do Sul, representou a Assembleia Legislativa lá, no movimento co conjunto com o Rio Grande do Sul, o deputado teve lá, teve uma atuação brilhante, isso juntou inclusive os estados do sul do país. Posteriormente esteve aqui o deputado do, de Rondônia e do Pará, deputado do Pará, é Pará, Priante, esteve aqui com a gente como relator. Então, houve sim e está havendo um movimento nacional. A decisão do Supremo é uma decisão nacional. O compromisso do presidente da Câmara Federal é colocar em votação um relatório que seja um relatório para todo o Brasil, que foi o que foi determinado pelo STF. O problema é que o relatório agora ele é frágil ele não é um relatório que, para Minas Gerais, tenha solução e também para os outros estados do Brasil, porque ele vai pegar o que nós temos e dividir o que seria de Minas com os outros estados. Então é óbvio que foi um relatório que prevaleceu uma ideia do governo atual federal em não fazer realmente a reposição das pedras, como o STF colocou. Isso requer uma unidade de Minas. Para ser uma unidade de Minas, nós que viajar para o interior. Minas são muitas. Só o PSDB pode viajar pelo interior para dizer o que pensa e o que quer. Eu acho engraçado isso. Esse é um tema geral. Se o deputado quiser, nós podemos ir a Viçosa também. Vocês colocam as opiniões que têm. Nós, nós estamos indo fazer essas visitas para regimentar prefeitos, vereadores. Nos fóruns do governo temos colocado. É uma bandeira mineira. Aliás, duas bandeiras uniram Minas. Essa e a da CEMIG. Infelizmente, a Semig e o governo Temer, PSDB, não teve a menor sensibilidade e acabou vendendo as empresas. Eu creio também que ele não tem vontade nenhuma de resolver esse problema, mas isso nos impede de lutar. Então por isso que eu acho que é válido também as viagens em Minas, por mais que incomode ao nobre colega Bonifácio que não gosta de nos ver viajando pelo interior. Vossa Excelência voltou no tema, eu não voltei não. Não, não votei, não. Eu votei na Dilma Rousseff. Quem se aliou teme. ao Temer para derrubar a Dilma foi Aécio Neves. Aliás, o político mais rejeitado do Brasil só perde para o Temer. Mas o que tem mais ele processo tem, contra ele, ele inclusive condenação, é Lula. É, mas o Aécio tem mais. O Aécio não fica nesse não caso é, não, nem em é, é o mais Lula, corrupto Lula, do Brasil. Eu quero pedir os dois parlamentares. Vossa Excelência, me interrompe, porque Vossa Excelência acha que só o tem Eu preciso aprovar a falar. os requerimentos. Eu estou falando no tema. Vossa Excelência entra com outro tema. Se for para discutir corrupção, Aécio Neves é o concurso, ganha todo mundo. Mas esse não era o tema. Mas se Vossa Excelência quiser insistir, podemos debater esse tema. Após os requerimentos aprovados. Após os requerimentos. Obrigado. Eu quero aqui passar a presidência para o deputado Duval Anjo para, provar, para apresentar um requerimento. Mesmo, como falamos aqui mais cedo, sobre a questão do relatório que ainda não foi aprovado pela Comissão Mista do Congresso Nacional, mas já foi lido no último dia 31 do 10, mas eu gostaria de apresentar um requerimento e que, se possível, seja assinado por, palavra toda, Tadeu por toda a comissão. Que, pedindo que seja formulada uma manifestação de repúdio ao projeto de lei complementar sugerido no relatório final da Comissão Mista Especial sobre a Lei Candir, por apresentar metodologia de cálculo insatisfatória para ressarcir os estados e municípios das perdas líquidas provenientes da desoneração do ICMS, decorrente da Lei Complementar 8796, além de propor um inadequado tributo incidente sobre a exportação de minério de 30%. As perdas de Minas, segundo informações do CONFAS, chegam a 135 bilhões. Montante atualizado pela, pela taxa Selic capitalizada no período. A proposta da comissão para regulamentar o artigo 91 do ato das, das disposições constitucionais transitórias prevê a entrega de 9 bilhões aos estados e ao, de, ao Distrito Federal, incluindo a parcela devida do Fundeb. O montante apurado na proposta não, apresenta, não representa ressarcimento das perdas reais, está longe de equacionar a demanda histórica e justa dos governos estaduais e municipais por um acerto de contas. O diálogo institucional proposto para o acerto de contas seria a extinção a um só tempo das dívidas que os Estados possuem perante a União, no caso de Minas Gerais, seria de 88 bilhões. Com os valores apurados na proposta, a União segue penalizando os Estados e municípios, sufocando as finanças estaduais e municipais e desarticulando o Pacto Federativo. Reque, ainda que seja dada ciência eh, dessa manifestação ao Senado Federal eh, em Brasília. Esse é o requerimento que eu, que eu, eh, que eu coloco aqui. Eh, ap Apresenta, presidente. Em votação, requerimento do deputado Tadeu Leite. Os que o aprovam permaneçam com se encontram. Aprovado. Obrigado, deputado Durval. Volta a presidência ao deputado. Vou colocar agora. Eh, e aqui o último requerimento do deputado Bonifácio Morão, que seja discutido com o governo federal a redução de 13% para 9% da receita líquida real do limite de comprometimento do pagamento da dívida de Minas Gerais com a União. O que acarretaria numa economia de um bilhão ao ano para o Estado. Requeria Pela o ordem. Mourão. Sou contra, senhor presidente, porque eu acho que isso fere todo o princípio que nós entendemos que Minas Gerais não deve à União. Então, admitir hoje uma redução, com todo o respeito e consideração, seria capitulação. Eu sou contra o requerimento. Para de encaminhar, senhor presidente. O deputado Mourão. Não entendi o deputado Valange. Sim, eu acho que o problema não, não é entendi. de redução. Da, não, de, do deixa eu me terminar, deputado. Veja, Vossa Excelência, a União tem 88 bilhões de reais de crédito com Minas Gerais, de, é, crédito consolidado. O que nós estamos pedindo é que esse crédito não tem nada a ver com o crédito de Minas com a União. O que nós estamos pedindo é que Minas Gerais pague uma prestação de cerca de 400 milhões, não é isso? Mensais por essa dívida. Por que, que paga 400 milhões mensais? porque paga 13% da receita líquida real. O que nós estamos pedindo é para des, abaixar para 9%, ao invés de pagar 400 milhões, pagar 250 ou 300 milhões. E o deputado do, do Valange é contra? Eu realmente não entendi. É, em votação, o requerimento, os deputados que aprovam o menos como se encontram. Rejeitado o requerimento, deputado Bonifácio Moura. Lamento profundamente. Eu proponho que, na, que o relatório, senhor presidente, se for de todos da comissão, que fosse lido na terça-feira, às 9h30. Ok, vamos confirmar aqui a agenda com a comissão, para a gente poder aprovar, é, fazer a leitura deste requerimento. É, sobre a mesa, relatório de visita realizada por essa comissão em dia 16, a prefeitura de Belo Horizonte, indago o relator do Valon se está em condição de de lei se aparecer? Perfeitamente. Estivemos no Salão Nobre da Prefeitura de Belo Horizonte, o requerimento 10.339, 2017, de autoria dos deputados Rogério Correia, André Quintão, Dorval Ângelo. É... E foi um momento assim, muito especial, porque o evento, no evento teve a entrega do relatório da comissão da câmara municipal presidida pelo vereador Matheus Simões e estavam presentes os membros da comissão Arnaldo, Arnaldo Godói, Cida Falabella, doutor Nilton e Gilson Reis, que foi que estava na condição de relator. Eu trouxe aqui para a comissão e vou fazer referência no relatório desse relatório também da câmara municipal. Na na audiência esteve presente o prefeito Alexandre Calil, o vice prefeito. O presidente da Câmara, o vereador Henrique Braga, vereador Gilson Reis, também vários secretários de Estado, como o secretário Odaí, José Afonso Bicalho e outros também estiveram presentes na Câmara. E me chamou muito a atenção que, na apresentação desse relatório, a Prefeitura de Belo Horizonte teria 4 bilhões como acerto de conta. E o relator teve a oportunidade de dizer que isso representava a construção de 1.300 postos de saúde, 800 unidades municipais de educação infantil um mês, viabilizaria ainda reformas de hospitais e o mais que surpreendeu, daria para construir os dois Rodanéis da capital. Né? É, o deputado Rogério Correia lembrou que o Legislativo Mineiro né, também. Tinha comissão aqui, o governador do Estado né, apresentou, ressaltou que tanto os legislativos municipal como estadual, ao fazer essas comissões, é, têm acertado, porque a perda com a desoneração do ICMS nas exportações tem gerado e provocado é, dificuldades grandes para o governo. Né. Tanto o presidente da Câmara como o prefeito de Belo Horizonte, Alexandre Calil, defenderam que fosse feito um cronograma transparente para esse acerto de conta. A visita cumpriu a sua finalidade, e que foi de conhecer o relatório final da Comissão Especial da Câmara e do acerto de conta, bem como para ouvir as autoridades que estavam presentes. É o nosso relatório. A presença nos termos do artigo 297-B do regime interno considera o relatório aprovado e solicita sua publicação. 10h30? Um então já posso convocar já, né? Então, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária a ser realizada na próxima terça, às 10h30 da manhã, com finalidade de leitura do parecer.